Boa tarde. Boa tarde. Por acaso o senhor alugaria... Segundo provador à esquerda. Oh, oh, oh. Sai dessa, abre uma escola. Todo mundo virar, todo mundo vai virar. Essa cerveja não dá pra tocar. Querido Papai Noel, este ano eu me comportei direitinho. Então preste atenção que eu quero ganhar de presente nesse Natal. Com os cartões Bradesco Visa, inclusive os de afinidade, você compra todos os presentes. E se quiser, no ato, divide o pagamento em até 4 vezes. Ainda bem que você tem o Bradesco Visa, né, Papai Noel? Porque meus dois irmãozinhos também estão querendo. Nana, acabaram de entregar. Que isso? Acabaram de entregar. É a nova Consul Slim. Sim. Que linda. Eles querem levar a Slim. Desculpa, madame. Veja bem, chegamos na casa errada. Tá na nota, a senhora precisa entender. Desculpa, vocês saem e ela fica. Consul, a marca que fica. Calma, minha senhora, foi apenas um engano. Ela fica! Melhor da música no fim de ano. A volta de Chico Buarque à TV. O grande poeta da MPB num especial exclusivo aqui na Band. Chico para todos. Com a participação de Daniela Mercury. Dorival Caymmi. Edu Lobo. E daí nascerão as baladas e os arrobos de bandidos como eu cantando. Dom Jobim. Gal Costa, Djavan e Léo Jaime. Chico para todos. Um presente de Natal no dia 24, às 9h30 da noite, aqui na Band. Crianças, sabe o que eu vou dar de presente de Natal para vocês? Um Lego Basic. Não, não precisa pedir outro brinquedo. Não, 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 não adianta. Papai Noel aqui vai dar para você uma maleta ou um balde Lego, para você montar uma porção de coisas. Se quiser outro presente, vai pedir pro teu pai, hein, moleque? Aquele pão duro que eu duvido que ele dê. Pede Lego, pede Lego, pede Lego no Natal. Lego, o brinquedo que vira brinquedo. O Banespa tem o prazer de anunciar um ano novo cheio de atrações pra você. Luzes se acendem de repente, o palhaço chega pra nos fazer rir. A mágica do mágico ilumina o olhar da gente, enquanto o domador faz o leão dormir. Tem malabarista de sombrinha, lindos trapezistas pelo ar. E a contorcionista contorcendo a sua espinha, deixa o povo assim sem respirar. Peça pra tristeza ir embora, o que passou, passou. Aproveite o que há de bom e faça agora o seu próprio show. Peça pra tristeza ir embora, o que passou, passou. Aproveite o que há de bom e faça agora. Faça seu próprio show. Você é a grande atração do Banespa. Você vai conhecer a maneira mais prática e segura de colocar pisos e azulejos. O cimento colante Fortaleza. Ele é fácil de usar, de ótima resistência. E você tem muito mais economia na hora da aplicação. Com a qualidade do cimento colante Fortaleza e em pouco tempo, você faz obras que duram a vida inteira. Cimento colante é Fortaleza. Forte na qualidade.